Hospital last year. Stop lying. Laura, I'm sorry. Fine. Don't believe me. See if I care. Hey. I just want to get my Mary back. Your Mary. Your own little Mary. James? I wanted to ask. What if you can't find Mary? What will you do? I haven't really thought about that. James.
Mary? I have missed you so much. I've missed you too. We can finally be together. Forever. Pois é, galera, seria muito bom, né, se o final terminasse assim, né? O James encontrando a Mary e eles tendo um final feliz, né? Mas sabemos que o final é trágico, né? Que no final das contas o James descobre que a Mary está morta e foi ele que a matou. Galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deu um trabalhão para fazer essa montagem. Eu fiz mais de 20 vídeos, eu tive que fazer uns cortes para adaptar e tentar fazer um desfecho feliz aí, como se o jogo terminasse com esse final, né? Mas sabemos que não é assim, mas quis fazer um jeito diferente para quem é fã, um final feliz. Então, se você gostou do vídeo, deixa nos comentários. E se for novo, se inscreve no canal aí pra apoiar e deixa o like. Beleza, galera? Valeu e até a próxima.